olha para isto, isto é que é mesmo product placement. Estou a ir buscar o meu relógio da G-Shock da minha mala da Human. Marinha, não problema. Acho que é sério. With a big sausage, please. Havia um sítio na porta, umas salsichas. Falta alguém? Alguém falta alguma cena? Yes, I speak English, man. Sabias, não? Eu não sabia. Eu queria te surpreender, ele no quarto. Nem só. Neste RMR nós não tivemos um bootcamp intensivo, como tínhamos pensado ou como toda a gente esperava. Decidimos ficar em casa para chegarmos ao treino com o máximo de energia possível e metemos tantas horas como se metêssemos num bootcamp. O objetivo foi melhorar a nossa map pool, corrigir todos os erros que tínhamos agora nos últimos oficiais até esta última fase. Nós tivemos bastantes oficiais e não tivemos muito treino, mas os oficiais ensinaram-nos bastante. Soubemos que era preciso melhorar e foi nisso que nos focámos para esta preparação. Achámos que foi melhor para nós, ficámos em casa, nós como somos jogadores experientes, já estamos há muito tempo juntos, sabemos que isso é melhor para a equipa e eu acho que temos uma performance bastante boa. E não tem a minha raiz aqui. E eles tiraram no inferno e abraçaram logo. Marinhas, anda que vais comer bandana para a câmara. Ele está a falar aos gritos de fotos. Estão aí. Anda, Mica, caralho. E esse cabelo, Mica? Mica. Motiva este gajo, pá, que ele está nervoso. Vem. Ah, olha ele! Ah, mas já temos o mapa. Nós escolhemos o mapa e eles escolheram o site. Estás ali no mini a furar a tapsa, andar ali nos furos, tipo, fazemos o sapo, que é pronto, vem a mim. Nós até é isso que temos de fazer. É o nosso jogo 100%. E acabou. Estás a ver? Que se foda a jogar. Oh, e não esqueça uma cena. Quando a gente imagina que o Mudo está em meio, caralho, e o Vadalupé. Só o Vadalupé é que só estão 2B. Se a gente faz e o tapsa nunca larga a coisa. Vocês vão ver. Yeah. Uma que sai, eu começo ali a... Eu começo a ganhar e eles vão ter que ficar ali 3, ou A e os 2 no meio. 1, 2, 3, está? 1, 2, 3, só! Hacía mucho tiempo que no íbamos a un torneo online y encima un torneo de esa calidad, de ese estar ahí con todos los equipos profesionales con los que siempre competimos pero nunca vemos. Es una experiencia, la verdad, increíble. Yo creo que nos entramos en el torneo un poco mal, pero eso ahí va a depender un bocado del mapa y del site que jugamos. Comenzamos en un eixo de T-Site, una equipa que está en una fase mesmo muy buena y de razón de maneira. Es que nós nem fomos jugar mal, nós nem sequer conseguimos jogar. Por isso, tirando esse jogo à parte, nós já tínhamos uma performance bastante boa. Ele ganhou aqui é que fodeu. E esta aqui é aquela que eu pedi boost. Eu pedi boost ao Arki. Mas aqui ainda bem, tínhamos hipótese. What the song? So? Yeah. Stay Warrior. Stay Warrior? Yeah. Oh, okay. Overpass. E o gajo que deixou o Roman em choque foi fazer o bet todo novo? Ventas-me bem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Caiu tantas bandas como nós. Acho que esse gajo usa. Não, queres ver? Está aqui outro. É,
a sacudir o tapete. Faz mais energias sair. Como é que estamos aqui? Olha, olha. Mais energias aí embora. O que é que vocês acham? Rapidamente. Mesmo com um gajo. Com o CT não corre como um gajo espera, até temos que dar a bola. Claro. Enquanto as mais horas CS jogarmos, ainda por cima acordámos cedo. E estamos a jogar agora ao final do dia. Se estivéssemos ali sempre a jogar CS, depois podia acusar aqui um bocado de fadiga. Independentemente do adversário, eu sinto que a equipa está super confiante. É assim, temos noção que há aqui equipas, como é óbvio, né? Estamos aqui a falar das melhores equipas do mundo, algumas delas, né? Ainda por cima o nosso grupo tem logo 3 ou 4, para não dizer mais, que são completamente diabólicas. Né? We also the second one. Yeah, yeah, he jumped over Roman. Diz assim, eles costumam-se pular para aqui, pumba, mata todos. 4 gajos. Eu sim. Não, matas 4. Isto para mim é capaz de ter os melhores transgares que talvez tenha um top 2, a par da paz. Como se há um bocadinho a acontecer aos nossos fãs, estão sempre a piar, a desencaçar. Sempre já sabe, não é? Esa es un paparazzi. Esse gajo está a flashar tipo fora de onde se mete. Simple. Não é simple. As REN. As REN, estás a ver, mas é muito mais para a direita. Oh, Edmund, you didn't see me. Olha, Mário, a gravar a partilha da Red Bull, velho. E o pessoal, e eu lá, esses gajos estão a cagar, e o Marinhas vai lá. Conseguimos rebentar esses gajos. É só querermos, falarmos com calma. E reagirmos bem às situações. É só isso. Fnatic, que são uma equipa chata, que era uma Pro League bastante boa em que passaram os grupos e era uma equipa em que havia pouca coisa para te basear do que eles faziam. Era bastante difícil, mas nós temos uma performance mesmo muito boa, digamos. Sabíamos que ia ser um jogo difícil, mas a partir do momento que quiseram jogar Nuke, no fundo sabíamos que estávamos na nossa praia e que era possível ganharmos. Oh, Marias, queres falar? Eu? Não, não queres falar? Anda aqui e manda um abraço ao pessoal. Já falaste? Fica pra... É? Bons rapazes! Até a próxima! Vamos! Abraço! Eu matei o gajo no eco e dá mais o que vem. Olha que eles não se sentem assim tão à vontade no overpass. Entre Marinhas e eles vão voltar a gente a 50 anos. Quem é por o primeiro? Foram eles, foram os... E a pensar 88? Fecha. Eu acho que não fecha a arma. Eu acho que Mare... Eu acho que Mare é peixe. Que não, 15 não. Foi 14. Tá, pois, mas já está 15 aqui. Cuidado. Thank you.
conseguimos fazer coisas boas. Mais uma vez foi, talvez a gente diga, uma vitória moral, mas eu acho que esta aqui é diferente de todas as outras, por também ter sido em Lan, ter sido contra as melhores equipas do mundo. Foi muito bom ver como é aquele ambiente, conversar com eles também, saber que eles, antes do torneio, se calhar não olhavam para nós e depois do torneio começaram a olhar para nós, e isso aí é muito gratificante. Saw Ban, got Overpass and Inferno. Had Overpass play Inferno. Did that really come? Yes. I think it was one of the games. I didn't know that. É play individual. Ele vai fora dentro, não tem spawn e faz play. Eles tiveram muitas dificuldades a segurar o dedo. Muitas. Cobra cai, pode pintar a Blue Round. O gajo tipo, fica mesmo em frente ao Tetris, vai mamar com as neiras. Estávamos a ver se era mouse 2, mouse 1, mouse 2 ou era mouse 1. Não foi ele? Não, estou a dizer que ela seja uma agressiva. Sim, eu sei, mas é raiva para jogar ainda. Não sei. Confiança. Marinha, vai lá. Marinha, vai lá. Bora lá, porque vem lá. A tua equipa para seres top fraga, filha da puta. Desde aí matas com timing bem, sabes? Já, já. Quando estás aí, acabas com timing e te barras algum. Foi lindo, foi timing perfeito, estava tudo do lado. Sabes onde é que eles passam nos dedos assim, colado à porta ou em cima? Ui, não sei dizer. Espera aí, se vês já aqui. Ah, eu vejo. Forza. É o jogo que toda a gente esperava que ganhássemos, nós também. Fomos, se calhar, um bocado numerozinhos a mais para esse jogo e eles estiveram bastante bem. E eles, se calhar, jogaram melhor que nunca e nós jogámos abaixo do habitual e eles foram os merecidos vencedores e todo o mérito deles. Os gajos long fazem um set e estamos preocupados com o meio e com o B. E nós temos que... um set, bem o segundo e pronto, nós não queremos ganhar as contas. Foi? Pronto, mas atenção mesmo assim ao do push meio. Ainda por cima este jogo correu muito bem, plantar a confiança. Um banana a puxar, 4 meio. 3 pelo banco, o primeiro spawn aponta logo à frente. De que é? De que é? De que é? Não, ele mete tipo uma smoke parada. Mete uma smoke e puxa para o meio direita. E ao pico à esquerda. A cena mais importante é, velhos, que se foda a situação que estamos, é que temos de querer ganhar. É dentro do jogo, pelo menos tentarmos. Agora, estávamos a fazer no dia 2, não, caralho. Estávamos ali, encolhe de um lado, encolhe do outro, um morre, o outro morre, pronto, ninguém joga, caralho. Vamos pelo menos querer jogar, se quiserem arriscar, Zayus, para cima deles. Já estamos aí para a execução. Tipo, vocês não. Tu não jogando agressivo, nem o staff fazendo nada, nós estamos fodidos. Olha o que o gajo fez também. Foda-se. Tipo, vamos abraçar para baixo. Então, eu nós temos o B todo e o gajo continua no ar. Neste torneio senti-me como nunca me senti. Eu já tive em torneios em que recebi bastante apoio. Na Borraça de Madrid, em que veio uma caminhada de portugueses apoiar-nos e tudo. Isso foi algo que nunca tinha sentido antes. Mas este torneio. O apoio incondicional recebi de toda a gente. Não recebi a única frase negativa. Não recebi nada mesmo. E às vezes pensava para o nosso último jogo com o Virtus Pro. Nós fomos para lá com confiança ao máximo. Sabíamos que se perdêssemos não íamos ser criticados por ninguém. Sabíamos, toda a gente sabia que tínhamos feito o nosso melhor. E acho que o apoio foi mesmo uma das peças fundamentais para a nossa performance. Tivemos tão perto e
E isso também é graças a vós, portanto, obrigado. Este está no simples, este vai estar simples. Foda-se, foi bem estranho esse vento. Se ele andava a ventar de maneira meio exótica. Vamos que arranjar uma roupa, não cada vez. Isto é muito forte. Veja-se. Foi chamado de atenção, não é? Eu acho que, como vimos da janela, podes fazer isso. Agora, se viesses da direita, eu acho que era melhor entrar aos saltos. Se nós não metemos estes gajos no sítio, nós perdemos o jogo. É essa a sensação que eu tenho. Muito nervosismo aqui do lado de fora. É mais força. Neste tipo de torneios, principalmente situações pós-plante, por exemplo, vantagem numérica, são situações que não podemos perdoar e ontem vacilámos muito. Vamos tomar decisões com objetividade, não vamos tomar decisões e não, com confiança, caralho. Um gajo vai, um gajo querido, queres duelar, vai duelar. O que o gajo tem que pensar é a sensação que temos depois, o longo foi apertado, mas depois outros matas, a sensação é nos jogamos. E um gajo mais vale, eu prefiro, eu estou a cagar se o gajo vai ganhar ou perder, mas ao menos a perder, vamos tentar. É para aproveitar estes pontos. Opa, 1, 2, 3, só! Vamos, caralho! Olha que se foda, perdemos este mal, siga a ganhar. Estamos já muito. É só dar seguimento. O Gêmeo joga muito baixo do telheiro, quando jogam 2A, quando eles têm o meio todo, o Gêmeo joga para cima baixo do telheiro. Imagina, quando nós estamos a dar carro, imagina, a meter rimolos ao caralho, ele passa. Vai sempre ao carro, disparar. Obviamente no estamos muy, muy enfadados con el resultado, pero claro, cuando tú llegas al partido decisivo contra un equipo como es Virtus Pro y pierdes en las circunstancias que perdimos, la verdad es que solo se va a quedar un recuerdo amargo de ese torneo. Pero bueno, espero que podamos salir de ello y mejorar todo lo que podamos sobre lo que hicimos y el próximo estará ahí en el siguiente mayor. No final, acho que fue un buen torneo de nuestra parte y el futuro, acho que va a ser muy risueño.